galera, começando mais um HV de BR. Uou! E vai tomando. Ele prometeu e já cumpriu. No vídeo de ontem vocês viram a promessa, hoje nós já estamos cumprindo a promessa. Rolé de Subaru. Ih, doido, calma aí. Subaru. Ai, WRX. Ó, engasguei aqui. Engasguei. 270 cavalos, 4 cilindros. E agora nós vamos dar um rolezinho ali no Alphaville. Que aí é espaço particular, dá pra dar umas aceleradinhas, dá pra dar uma divertida. E eu mostrei o carro mais ou menos no outro vídeo ontem. E agora eu vou mostrar com mais detalhe interior, mostrar por fora e contar como é que foi a história do carro e o que mais eu quiser falar, porque é assim que funciona o canal, não tem lei, não tem regra, aqui a gente fala o que der vontade. Então vamos divertindo aí, dar uma volta. E eu pus a câmera na cabeça aqui, eu não sei se vai ficar bom não. É o primeiro vídeo, é teste. Aqui ó, teste. Vamos ver como é que vai ficar isso aí. Mas eu acho legal essa câmera, eu tô vendo, vocês estão vendo o celular aqui, ó, eu vejo pelo celular. Eu acho legal essa câmera aqui, parece que vocês estão tendo a mesma visão que eu. E lá vai mais. É forte demais, velho. Manualzinho, tração nas quatro. Aí, meu filho, é só pisar. Olha o ninho de Satanás, viu? Ah, isso porque tá sem escada, hein? Imagina isso com a escada. Isso dá um trabalho danado. O carro é novidade aqui em BH. Chegou tem 2 semanas, mais ou menos. Pouco visto. Mas é isso aí, então vamos dar um rolê e vamos ver como é que ele se comporta. Ó, gostoso demais, mano. O carrinho é muito forte, velho. A resposta dele é muito rápida. Muito rápido. Apesar do topo dele chegar mais ou menos 3 mil, mas na hora que enche, uma patada só. Uma porrada. Primeiro carro? Segundo. Antes eu tinha uma Captiva, a V6. Mas. É outra brincadeira, né? Brincadeira, tipo assim. Não dá pra. É doido pra você viajar e tal. Não, mas assim, não dá pra você falar, ah, esse é melhor que o outro. São dois carros totalmente. Dois carros, propostas diferentes. Propostas totalmente diferentes. Aí meu pai falou, não, se eu passar esse carro na frente. Vamos pegar um. Vamos vender o carro e vamos comprar um brinquedo. Meu pai também tá comprando outro. Outro desse? Não, outro desse não. Ah, outro carro. Lá em casa tinha duas Captiva. Aí vendeu essa. Na verdade tá vendendo, né? Quem quiser comprar aí. É, quem quiser, ó. Tem Captiva à venda aí, viu, gente? Quem quiser, só deixar nos comentários aí que a gente vai fazer o contato. Aí meu pai falou, ó, eu vou trocar. Aí foi, escolhe o carro pra você aí. Eu falei, então tá. Ué, já que é assim, eu vou escolher. Aí. Mas você que mandou. Esse carro também era um sonho de infância meu, dos Need for Speed da vida, né? É tudo assim, os caras começam no joguinho de Play 1, aí vai pro Play 2, Xbox. Aí Need for Speed Underground 2 no PC, exatamente. Rebaixando as escalade, botando neon no motor. É, aí é aquela coisa, tira uma foto de revista. Aí depois quando cresce, quer continuar jogando joguinho na vida real. Aí eu falei, aí eu olhei esse lá no Web Motors, né? Não vou descer. Peguei. Vou pro Belo Web Motors. Eu peguei, eu olhei o anúncio, eu falei, Tem contato. Vi o quilometragem do carro, falei, esse carro tá novo. Aí ele tá com quanto rodado? Agora, como eu voltei pra. Eu peguei 39, como eu voltei, tá com 41 mil e poucos. Ah, top. 41.200. 2011, né? 2011. Aí, 2011, 40 mil rodado, de boas. Aí. Aqui tá uma corrida forte pra dentro aqui.
esse carro não é. Esse aqui você pode fazer com 500 km por hora. Carro de rali isso aqui. Se quiser descer reto aqui, ó, tá tranquilo, ele vai bem, pode ir. Aí eu falei com a mulher lá, eu dei um sinal pra ela. No mesmo dia, na verdade, eu fui pra Brasília, pra um avião pra Brasília. E... ó, top demais. Fui, comprei e trouxe ele pra cá. E já veio de lá pra cá brincando, testando. Eu não vou falar nada. Eu não quero me declarar sobre esse assunto. Eu não vou me declarar sobre... Não sou obrigado a criar provas contra mim. Agora eu tirei a GoPro da cabeça, que eu não tava confiante nas imagens que iam ficar, não. Vou fazer o basicão aqui, arroz com feijão. GoPro na mão, de boa. Aí. Tetozinho. Primeira vez que eu coloco a GoPro pelo teto solar de um carro. Isso aí é uma primeira vez pra tudo, né? Aí, olha o painelzinho doido. Painelzinho vermelho, esse ponteirinho branco. O interior dele é tranquilão, né? Tipo, não tem muita viadagem, não. É... Subaru e Lancer é a mesma coisa. É só o que você vai usar mesmo, não tem frescura, não. Pra que você vai querer 550 mil, né? Não, assim, enfeite. Porra, enfeite. Não. Eu quero colocar, vou mandar fazer uns negócios de famoso carbono. Ah, aí sim! Aí vai legítimo, não é plantar, não. Aí vai valorizar uns 1000%. O carro com carbono valoriza 1000%. Aí eu vou colocar fibra de carbono aqui em tudo. Pelo menos pra mim, já vai pra 180 mil dólares. E é isso aí, agora vamos ficar dando umas aceleradas, umas zoadas aqui no condomínio, que é aqui pode. Quem manda aqui sou eu. Mentira, não tô mandando nem em casa. Vou dar uma puxada aqui, ó. Que doideira, galera. O carrinho é forte demais, hein? Encostamos aqui agora pra ver o carro por fora. O guardinha já me perguntou se eu tô com pressa. Falei com ele que eu tô. Falei, ó, o condomínio é muito grande. Vocês fizeram um condomínio muito grande. Eu tenho que mostrar pra ele. Eu tenho tempo, então não pode ser devagar, não. Tem que mostrar aí rapidão. Ó, ele tava falando aqui. O carro tá todo original. Só tem o filtro KN, que não perde garantia, que o WRX. É, o carro não perde a garantia com o filtro, né? Aí pôs o filtro KN. E o escapamento, ele não é o do WRX, mas é original, é um escapamento opcional que a Subaru tem. Performance. O escapamento Performance. É as quatro saídinhas do escape. E ele é original da Subaru, mas não é o original do carro. E é isso aí, velho. Não tem muito detalhe, não. É aqui, ó, rodinha é cinza chumbo. Isso é o que? Isso é um cinza? É. Um cinza chumbo com a pinça dourada. WRX. E tá com um barulhinho muito doido. Esse escapamento deixa com um barulhinho muito top. Tem um bichinho aqui no meio. Aí os bancos em esportivo. Escritinho WRX no banco aqui. Muito top, viu? O carro não tem muita viadagem, não tem muita frescura. É carro pra pôr pra derreter. E é pra isso que serve, né? Carro é pra isso. Vou mostrar o motor dele. Aí, motorzinho aberto. Aí o ar passa ali, ó. Pá, aí vem aqui, sai aqui, vem direto aqui. Hã? Entendeu? O trajeto. Aqui, ó. Não descarte Cayenne. Não é Porsche não, viu, gente? É só o filtro só que é Cayenne. Já vi gente falando, ai, que cara pôs adesivo de Cayenne? Não é Porsche. É, ué, tem gente que pensa assim. Vai fazer o quê? Então é isso, estamos aqui, ó, no rolezinho, ó a vista. Olha que vista linda, coisa bonita. Agora vamos andar mais nesse trem, né? Nós viemos aqui, foi pra divertir. Vamos dar mais uma volta. Agora vou dar um rolezinho nele aqui, só que dentro do condomínio só pode andar 30 por hora. O guardinha já pediu, por favor, então nós vamos respeitar. Vou dar um rolezinho só pra sentir o carro. Caralho, velho. Ó, a embreagem é dura demais, viu? Aqui não é pra menino, não.
Peraí, mas ali. Eu tô fazendo a rotatória e já tá 30 por hora. Já excedi os limites do condomínio. Ó, eu vou andar sério, vou andar 30 km por hora. Agora estamos a 28. Aí, agora estamos a 30 km por hora. É assim que eu vou testar um carro de 270 km hoje. 270 cavalos. Tutorial, né? É, como testar um carro de 270 cavalos a 30 por hora. É isso. O teste é esse. Tá testado, aprovado. Então, assim, indico demais pra quem quer andar 30 km por hora. Eu indico demais o Subaru. É um carro excelente pra andar 30 km por hora. Pelo amor de Deus, né, gente? Isso tinha que ser proibido. Devia ser proibido proibir as pessoas de acelerar. Olha, o carro foi feito pra isso, pô? Ah, pelo amor de Deus. Fala que aqui só pode andar a pé, então. Aí, tô a 30 já. Caralho, mano, é muito forte, velho. É muito forte. Ah, não, você não vai me mexer o saco de novo, não, né? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, eu tô devagarzinho aqui, ó. Você tava mais rápido que eu. Você não veio falar na minha cabeça, não, seu irresponsável. Você tava a 50 por hora. Qualquer coisinha que eu fizer aqui, ó. Aí, qualquer coisa, barulho. Você vai achar que eu tô correndo aí. Tô devagarzinho aqui, de boa. Ô, meu carro é muito forte, velho. Vai vir, deixa eu saber. Olha quem é lá. Eu tô com medo agora, de verdade, velho. Tipo, eu tô a 30 por hora. Eu tô andando a 30 por hora. Respeitando totalmente os limites. Tem um condomínio aí, velocidade mínima, 100 km por hora. Imagina, lá em Curvelo tinha que ser assim, né? Na moral. É de... Pô, esse cara tá de marcação, viu? É escolta policial pro cara. É, não, nós estamos sendo escoltados aqui agora. É isso que dá ter carro com... É isso que dá ter carro com escapamento barulhento, lá. Nós estamos a 30 por hora e o policial não sai de perto da gente, de jeito nenhum. Ele quer de toda forma mostrar que o limite é esse, nós estamos no limite. Galera, e pra quem quiser seguir, eu tô tentando abrir aqui pra mostrar, ó. Sub, underline, underline, são dois underline, WRX11. É o Instagram do carro, onde ele vai mostrar o que ele for fazendo, os upzinhos que ele for fazendo no carro. E aí, quem quiser acompanhar lá, curtir, comentar o hashtag CVBR lá, aí é nóis, tamo junto. Agora vamos dar mais uma acelerada! Então é isso aí, galera. Finalizando o rolê. Rolezinho muito top, carro muito top, muito forte. Me surpreendeu. Eu não imaginava que fosse tão forte assim, que respondesse tão rápido. E é isso aí, quem tiver mais carro aí, ó, for inscrito no canal, for de BH ou então quando eu for pra São Paulo, quiser dar uma volta, quiser gravar um vídeo, é só me chamar aí, mandar nos comentários que a gente dá um jeito de encontrar. Valeu demais, tamo valeu junto aí. E depois vou marcar um encontro. Segue lá no Instagram. É, pai. Segue o Insta lá, eu vou deixar aqui embaixo aqui, porque eu não sei se ficou muito claro. E vou marcar um encontro depois com os inscritos em BH, cada um levar seu carro, mostrar o carro pro outro, a gente dar umas voltas, gravar uns vídeos muito loucos, beleza? Então é nóis, valeu e tchau, fui! Falou!